Gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Patrícia e esse é mais um vídeo aqui na minha Rocinha Querida. Tô grata a Deus por mais um dia de vida que Ele me concedeu, pela noite tranquila de sono que Ele nos deu, né? Temos que ser grata a Deus o tempo todo, né, gente? E também quero agradecer a Deus pela vida de você aí que está me assistindo aqui mais uma vez, tá bom? Muito obrigado, Deus abençoe sua vida grandemente e que você possa ter um dia cheio de bênçãos do Senhor na sua vida, tá bom? Gente, antes de começar o vídeo, quero pedir você que já deixe seu joinha para estar me ajudando, tá bom? Se inscreva aqui no canal, você que não é inscrito, e compartilhe. Gente, quero pedir a vocês que esteja me ajudando compartilhando os meus vídeos nas suas redes sociais, para sua família, para seus amigos. Vamos fazer, gente, o nosso canal aí chegar a 5 mil, tá? Estamos quase lá, né? Então, quero pedir a ajuda de cada um de vocês. Me ajudem aí compartilhando, tá bom? Então, gente, quero dizer pra vocês o seguinte. Hoje é quarta-feira, dia 9 de setembro. Nesse dia, a gente vai estar indo lá na escolinha de Sofia pra estar pegando a cesta básica dela. Ah, não sei o que vem, como que vai ser, mas eu só sei que eu tô muito feliz, sou muito grata a Deus. E aí, gente, eu já acendi meu fogo aqui, ó, meu fogão a lenha, já tô cozinhando feijão, né? Como sempre, eu sempre tô aqui mostrando pra vocês cozinhando feijão aqui no fogão a lenha, né, gente? Mas é porque eu tô aqui, meu feijão acabou. Ah, vocês viram que eu já recolhi a roupa toda do varal, que foi muita roupa, por sinal, né? Mas graças a Deus por isso. Então, gente, eu vou fazer meu almoço aqui. E o almoço eu não vou estar mostrando pra vocês, porque meu foco é mostrar pra vocês a cesta que eu vou estar pegando lá na escola, tá bom? Gente, já cheguei. Eu fui lá buscar a cesta, gente, e não mostrei pra vocês o caminho nem nada, porque sempre eu mostro, né? Mas então, eu fui lá rapidinho, já almocei, já as meninas também já almoçou, e eu só coloquei aqui na mesa. E agora eu vou mostrar pra vocês, gente, e aproveitar também pra higienizar. Sofia, oi, tá aí, tá doida querendo cair ali na piscininha dela, né, Sofia? Pra maior tomar, né? Piscina, oxi, do mundo. Oxi. Ela disse que a piscina dela é a maior piscina do mundo. Vou mostrar pra vocês. Mas é um pouco grande. É, um pouco grande, né? Uhum. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês o que foi que nós ganhamos, que veio na sexta. Eu tô muito feliz porque vai estar nos ajudando muito aqui. Gente, olha aí o que eu ganhei. O kit foi um kit de verduras, legumes e verduras, né? E aqui, gente, as frutas também. Aqui veio um saco de couve com alface. Algumas folhas já tá até começando a ficar ruim, né? Por causa do calor. Olha aí, é por causa do calor. Aí essas assim, gente, eu vou tirar e vou dar as galinhas, né? Aí não tem problema nenhum. Aqui todo mundo vai ficar na fartura. Galinha... é a gente, né? E aqui tem um saco aqui, gente, que tem, olha aqui. Gente, eu peguei as bacias aqui pra me poder colocar pra lavar, né? Aqui, gente, veio um saco de folhas. Essas folhas que veio, ela já tá até começando um pouco a perder por causa do calor. Mas isso aqui não tem problema, porque essas desse jeito eu vou jogar pras galinhas, né? Aqui não tem desperdício, não. Então, vou colocar elas aqui. Gente, olha o tamanho desse pé de alface. Menino do céu, é muito grande. Só que essas folhas aqui eu vou arrancar e vou dar pras galinhas. Aí, ó. Essas folhas aqui, ó, eu vou dar pras galinhas. E aqui, gente, olha. Veio... aqui veio um repolho, aqui veio tomates, Sofia tá ali querendo comer, mas eu vou lavar primeiro, viu, Sofia? Espera. Eu também quero. Veio tomates, olha. Tantão de tomate. Veio 6, 7 tomates, veio aqui 2 pimentão, eu vou lavar bem lavado essa parte que eu vou cortar. Esse aqui tá um pouquinho podre, mas eu vou jogar pras galinhas, como eu disse, né? Nada aqui é desperdício, né, gente? Aqui, olha. Ui! Gente, olha aqui. Aqui veio pepino.
Deixa eu ver quantos pepinos que veio. Veio 4 pepinos, olha. Veio, 3 chuchu. Veio 3 chuchu. Olha aí o tanto de cenoura que veio. A cenoura tá novinha, olha. Veio o tanto de cenoura. E esse aqui é tudo beterraba. As beterrabas tá novinha, tá durinha. Tem uma cenoura aqui no chão que não caiu. E veio essas beterrabas aqui, ó. Vou colocar aqui dentro da bacia. E aqui, gente, vamos ver o que que tem. Olha aí, gente, veio até abobrinha. Olha, até abobrinha veio. Veio uma abobruna e essa abóbora das grandes, olha. Essa abóbora gostosa, viu? Aqui em casa eu e as meninas ama abóbora. O dia que eu faço, nós três rapa a panela. Mozinho não gosta de abóbora não, tá? A abóbora madura ele não gosta, esse aqui ele já gosta. Aqui veio mandioca. Gente, olha aqui, ó. Eu gosto de mandioca. Eu gosto. Sofia disse que não gosta de mandioca. Gosta sim, quando eu faço ela compra. Olha aí, ó. Veio essas mandioca aqui. É que ela não passou porque ela não viu. Hã? E aqui, gente, veio um saquinho de laranja, olha. Veio um saquinho de laranja. Gente, antes, quando eu era mais nova, tipo, com tamanho de Sofia, eu não gostava muito de mandioca. Agora, eu amo mandioca. Ainda mais quando é caldo de mandioca com peito de frango, é uma delícia. Olha aí, gente, a fartura de coisa que nós ganhamos. As meninas estão ali tomando banho na piscina. Não vou mostrar elas, não, porque elas estão só com a parte de baixo. Elas estão ali se refrescando. Mas olha aí, gente, a fartura. Comentem aí, deixem nos comentários falando se vocês também recebeu aí da escola, né, das crianças. Essa cesta, o kit, né, no caso aqui é um kit. E que, ó, esse kit aqui vai ajudar demais, né, gente? Esse kit aqui de verduras. Vou jogar essas folhas aqui que tá no saco, gente, que tá solto, ó, perdida. Vou jogar pras galinhas. Eu sou muito grata a Deus por tudo, pelos mínimos detalhes que Ele tem cuidado de nós. E Deus, Ele, assim, nos surpreende a cada dia, né? Agora é só preparar e, ó, comer, né? E o bom é que, assim, as meninas vão estar comendo tudo saudável, graças a Deus, né? Vai ter variedades aí. Gente, já coloquei meu boné aqui e agora eu vou fazer o seguinte, eu vou levar as verduras nas bacias lá pra pia do fundo, do quintal do fundo, pra mim tá lavando lá. Porque a pia aqui da cozinha, Isadora que lava a louça depois do almoço. E ela ainda tá divertindo ali na piscina depois de lavar a louça do almoço. É bem pouquinho a louça, tá? É só os pratinhos de plástico, alguns copos e colher mesmo. Porque eu também não deixo ela lavar a panela, essas coisas ainda não. Mesmo pra ela aprender, né? Então eu vou lavar lá no do fundo também, que é maior, tem mais espaço. Então bora lá mais ver, gente. Eu vou pegar aqui. Já vou levando. Eu só tenho medo de deixar lá e as galinhas, elas comer, né, gente? Eu vou abrir aqui. Na hora que já tiver tudo lá, eu vou mostrar pra vocês.
Gente, já peguei lá as verduras. Fui correndo porque eu com medo das galinhas voltar aqui e subir e comer as coisas, né? Então vou lavar aqui pra mim poder deixar secar e depois guardar, né? Gente, eu vou começar aqui pelas folhas, né? Porque aí eu já vou descartando as que tá bem murcha e que não dá pra gente comer, pra me dar nas galinhas. Gente, já lavei aqui, ó. Aí agora eu vou colocar água, sanitária aqui. Eu vou lá dentro buscar água sanitária. Vou colocar aqui, ó. Aí a cocá gritando. Fica os dois gritando. O macho e a fêmea. Pronto, agora só falta colocar água sanitária. E aqui, gente, eu descartei esses aqui, ó. E esses que eu descarto não vai pro lixo. Vai todos pras galinhas. Ela já tá tudo aqui, só esperando. Gente, eu terminei de lavar as verduras e olha aqui quem já tá saboreando uma delas. Ela ama tomate, gente, vocês não tem noção, ela mais adora. Eu tô aqui de pertinho porque ela, como ela tá sem roupa por baixo assim, ela tava na piscina, né, Sofia? Toca a galinha lá, corre. Então, gente, ela ama tomate, aí ela viu lavando e já me pediu. Aí eu dei ela um tomate, a Isadora também já tá comendo tomate também. Comeu não, ela só pulou, hein? A galinha já tava ali pulando, querendo meus alfaces. Gente, vocês viram aí que eu descartei? Vocês viram aí que eu descartei? Foi escuro, aí. Vocês viram aí que eu só descartei aquelas partes de cima, aonde que até mesmo quando a gente compra, fica aquelas partes mais ruins, né? Mas não que eu esteja reclamando de nada não, viu, gente? Jamais. Eu não tô reclamando de forma alguma. Eu faço é agradecer a Deus, porque com isso aqui eu vou conseguir passar alguns dias aí, né? Dando as minhas filhas. Olha aí. Onde um vai, o outro vai atrás. Só fica cantando, gente. Gente, eu já tô começando a usar as verduras aqui que eu ganhei. E eu tô fazendo aqui, gente, um suco de beterraba. E esse suco, assim, quando eu era criança, minha mãe costumava fazer bastante, dizendo ela que era bom para anemia e tal. Então ela fazia bastante esse suco. Então eu aprendi a fazer e aí eu tô fazendo aqui agora. E aí, comentei nos comentários se você já tomou desse suco de beterraba, o que, que você achava, se era ruim, se é gostoso. E como é que é? Já tá aqui tudo no liquidificador, ó. Tá aqui beterraba, cenoura e couve. E também talo de couve, tá, gente? Eu aproveito o talo também. Aí agora eu vou bater. Se depois vocês quiserem a receitinha certinha aí do suco de beterraba, só deixar aí nos comentários que depois eu vou estar trazendo a receitinha com carinho pra vocês. E aí, gente, eu também vou usar aqui o suco de laranja, tá? Porque como nas verduras veio laranja, eu tenho que usar laranja, né?
e açúcar, e vai só isso mesmo. Então deixa eu fazer suco aqui, quando estiver pronto eu vou voltar com vocês. Gente, olha lá, a Sofia vai experimentar o suco de beterraba. E aí, deixa eu ver o bigodinho vermelho. É gostoso? É? Tem gosto de quê? De beterraba. De beterraba, né? Gente, olha o tamanho da jarra que deu aqui, ó. De suco de beterraba. Eu já misturei ele já. E vou almoçar agora, gente. Mas olha que copada de suco de beterraba. Esse suco, gente, muita gente fala que é ruim, mas ele é muito saudável porque ele, além de beterraba, ele vai cenoura, ele vai couve, vai laranja. Aqui eu coloquei laranja e limão para dar um gostinho ainda melhor. Mas ele é bem gostoso, gente. Se saber fazer ele, ele fica bem temperadinho, gostoso. Tranquilo. Muito bom. Ele não dá aquele gosto forte de beterraba, sabe? Então agora eu vou almoçar e já vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deus abençoe sua vida por ter assistido esse vídeo até aqui. Ó, um grande beijo pra todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.